Ah, na Luísa eu não queria assistir, né? Aí eu deixei, ó, é porque eu pensei também que você ia assistir. Isso é bem eclético, né? Maldito número 1.
Você conseguiu passar na TV? Engage the enemies! Zombies incoming! Enemy down. The airdrop is coming. Eleito, não vou conseguir, que droga. Vê se você consegue pegar a plaquinha, tá lá, rapidão. Eu quero com você. First aid kit now.
de novo! Mata ele! Ah, velho, ele não me abandonou, velho! Se ele tivesse me ajudado, a gente teria ganhado. De novo. Eu vou parar de jogar que eu tô.